gente, mas falando sério agora, não foque no brinquedo que vem dentro do ovo, foque no chocolate. Os ovos devem indicar o peso líquido na embalagem com clareza. Pesquise muito, as diferenças dos preços podem ser enormes. Gostou desse vídeo? Dê um like e compartilhe. Entre no site da Protest e veja mais dicas para você não ser enrolado nas compras da Páscoa. Não curtiu? Proteste.